Opa! Oh, mas e o resto não conta? É, eu já sei. Não tem no bloco. Esta conversa. Não, eu sei quantas tenho, mano. Grave bien. Vê, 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 Marinha. Passou um, Marinha. Mete o mato, mete o mato, o mapa. Deixa eu fazer filme. Vai ter aquela smoke. E gastar as granadas, não é? É a meta. Oh! Ai meu Deus! É, mano! Que é isto? Ai meu Deus! Tu viste só um bocadinho do pé? Aí tem. Olha aí. Ela performance, muda a imagem para fumar um cigarro. Ih, não tenho a merda do H, foda-se. Balcão à esquerda. À esquerda, à esquerda. Balcão. Ok, vaco. Vaco, vaco, rápido. Dá-me arma. Vai, vai, vai. Não te dou, tem 3-3. Foda-se! Faz-te bem streamar, drogas, armas e caralho. E tudo, tá um gajo. Muito bonito, pá, xia. Tá melhor, né? É. Dá-me a double a seguir, ó. Anda. É, aqui, aqui, aqui. Let's go, let's go! Estás bastante. Oh, boas. Dá, dá, dá. Oh! Olha, aí, ó. Oh! Cheio, cheio, cheio. Em casa. Entrou com o Nectar. Opa, tá, beleza. Não entrou com o Nectar nada. Não, pois não. Onde é que tá? Pois não. Beleza. Pensava que tinha sido com o Nectar. Olá, relaxa, que estás maluco, meu. Estás a dizer merda, meu. Eu estou a dizer que eles não entraram. Calem-se, meu. Oh, vazou um. Ai, Jesus. Ai, não, não. Chiu. Acabaste. Oi. Passou, passou, passou aqui. Dois. Que puta de bala que eu vi agora. Não os viste a passar, Daniel, ali na... Vi, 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 mas não, pá, não, não estou a parar. Sim, sim. Sou mesmo no BS, sabe isso aí, olha. Foda-se, tu estavas a ver, ou não estavas muito? Bem, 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 bem-vindo, meu filho da puta. Merda passou nesse time. Mas, não, eu achava que só estava ali dropa na boa. Uma. Já. Dropa uma. Estava ali na boa, tipo, estava a ouvir passos, mas tu até perguntaste. Eu perguntaste. Foi esse? Era, era ele. Tá aí uma, é só... Já dropei, já dropei. Caga, caga, caga. Stay long. Tá o Costas, sim, sim, tá um, ouvi um Costas. Vê que é tu aí. Liga. Tá, que é isto? Tá Costas? Tá de escada. Cuidado, escada. Você, você, cuidado. Opa. Opa, não sei bem que é spray, não. Estás a bomba, caralho? Já tô, já tô. Isto é esse aí, sabes? Ou longo. Deter. Esta puta paga de suar que não é coisa bonita. Cuidado com a main. Não vai, não vai, não vai. Vou passar uma curta meio. Isso é bug smoke ou vocês falharam? Não, não vai. Vem só. Olha aí, direto. Está um na branca, mute, branca. Uxi. Close. Vou ver. Tá outro, tá outro. Pra ti, mano. Tá lá no meio. Tá no meio. Essa puta agora aí já. Esta puta tá horrível. Mas eu também estava meio escondido. Depois de fazer o follow, viste, Bruno? O que é que foi, meu? Que puta da. Água, água. O azul. Lixo, lixo. Você está a deixar o. Ah, é, tá.
No trás, nossa base. Não sei o que é que está a passar. Estou a meter no sítio. Isto não está diferente, isso. Não. Estou-me furado, acreditas? Baixa a cara? Jungle. À esquerda? Sim, gate a mola com ele. Eu estou contigo. Pronto, você e eu, mas está sozinho. Vai ser lá, fazer o tiro. NN, pio. Eles vão mola com ele. Passa a smoke. À direita, pio. Cop. Ellie. Essa aqui. Isso. Jesus, o que eu acabei de fazer, mano, nesta ronda. Oh. Nada? Ok. Já estou a ir para o meio, para a bala. Tá short a apontar a balcony, vou morrer, acho eu. Caga nisso. Está aqui outro. Outro? Está outro balcony. Come. Vou ver. Bomba? Este vem do A. Para a W. Já tenho. Pá, não vejo nenhum Olof, meu. Nada. Tenho escadas. Um L.A. morto. Mostra mais, se quiser. Aqui L.A., pá! Oh, louco, caralho! Opa, eu não percebo. Pô, Jesus. Eu morro de todo lado. Ei! Queres flash, Mute? Vou fechar uma tabela. Ok. Tá a sair rampa? Vou sair, acho eu. Eu limpo, você vê. Boa, gato. Seu dois tetris. Tá um por cima na cadeira, Mute. Está na cadeira 1, na smoke. Então, na baixa da volta. Conecta. Atrás. Onde? Isso, aí, à frente. Isso. Do base deles, Fox, a chegar. Vai sempre. Não, mas mira feita para o gajo do cabeça, Fox. Estava à espera que eu ouvi-o a flashar. O segundo foi mais. Bicho, o segundo? Não, só vi a câmara do primeiro. O gol não me talhou. Tu dizes-me é que mais por aí, meu. Mas assim, levei eu com os do meio e fiquei logo a 10, caralho. E eu? Sim. Oh, pensei que tinhas visto. Mas ao início nunca te mostres tipo sem mim. Não, eu levo o seu conecto. Faixa. Nada, pai. Estou debaixo da casa. Estou debaixo da casa. Ei, não me baixei. Boa. Direita. Tá. Ah, é um segundo calma, acho eu. Pareceu-me. Traste-te já. Merda, meu! É para isto, meu? Eu não percebo como é que são tipo. Ouviu a mira. O outro está aqui embaixo, está? O outro está debaixo da grande, já. Vai estar debaixo da grande, já. Ali? Ou no wall, eu cara, não sei. Sendo este, vai-te dar o joguinho. Já virei okay. A puta da secretária de petas para lá. A secretária... Foi connector da W. E um grande? Não. Meio do caminho, na... Bem, pronto. Como? Ai, como? Que boa. Está a avançar ele? Está a avançar já? Ah, não vi. Meio. Está no summit agora, estás no VS. Não, deixa jogar. Oh my god, what a round, man. What the fuck? Go. Smokas tu, mano? Posso smokar? É igual daí, mano, eles estão total. Hã? Que cover! Cuidado no squeak! Vai estar aí na meia atrás da. Ninguém smokeou, Nino. Essa. Fox, tu casa, cara. Não preciso, Matei no A, pô. Tu casa, espera.
É, Bia, estou fodido. Pois. Damos uns cross. Agora tens aí um. Em fotobox. É. Anda, menino. É. Puxa, nossa senhora. Dá-te uma ventania, filho de Jesus. É, ah, filho. Foi agressividade esta. Não, não sei, é em clima, não sei. Aqui está, por cá. Por acaso está, filhão. O povo a rushar tudo e ele parado. Está tudo. Se jogasse comigo ia já ver. Ele é que tem 4-7, caralho. Dá-me arma também, ou Marinho? Só dá-se ao Fox. Ah. Se não me pedis, eu não adivinho, ó, nerd de merda. Pensei que só dava-se ao Fox. O que é que és comprar logo? Deve ter bem do filho da puta. É porque o meu controle de voz, aquela merda. Está um casa abaixo, acho eu, meio muto. Casa, é um de vida, é um de vida. Carro, uou? Carro. Nas escadas da casa. Não, está lá parado. Parado nas escadas da casa. Ei, é um de vida, Fox. Carro, uou? Eita, pera. Está tem tiro de eagle na casa, o Zé. Caga e come. O gajo é um demente. O gajo é um vegetal autêntico. Existe, há dias que não manda a pena. Foda-se. Vai para a via, moto, vai para a via. Entrou ao meio, tenho erro. Arrochar? Sim, próximo. Porto. Estão aqui dois. Ah, vai ser a via, pô. Estão aqui dois, Daniel. Eu não tenho espaço para eles. Mas bom, recuar, pá, onde é que estás? O Alex, o que é que essa merda? Pai, dá um com o Alex, vou lugar atrás. O Paul off. Fui o close para lá. Nossa, eu. Ah, pá, vocês matam malas da HS, por isso é que. Out. Onde? Um Alex. Quem é que está de scout? É o Pecas. Ganha as caras, é merda. Aguei a rampa, smoke. Ninguém smokeou. Matei. Ai, mas você não smokeaste tal coisa, né? AW. Tripla, tripla. Vamos lá, povo. Está um bom. Continuando a tripla. Também para aquecer aquilo que o leve. Olha para os meus dedos mais frios. Olha o Fox, olha. Opa, lá vai a arma. Que é isso? Aí é. Casita. Eu é que... Olha, olha. É que sabem. É, eu sei. Atrás, atrás. Highlight, highlight, highlight. Atrás. Não deixa. Highlight, filha da puta, se o matas. Mata. Olha o que é que estás a fazer de propósito, chupa, bicho. Miguel, tá lá, tá lá. Tava, foi drop. Não deixa matar. Vai, Kegas, vai! Porta! Ok, Kegas, se o matas, foda-te! Mata, Kegas! Oh, eu ia ter ali à casa! O Kika fica parado no. Olha, olha! Olha a diferença de frag já! Meio! Alguém tem flash? Não! Não me dei as costas, estou a ficar velho. Posso fazer. Revelar o segredo? Podes mesmo. Fazer. Deve estar com ele. Os dois costas. É. Basta. Ui. Será que se manteve em baixo? Para eu fazer um highlight? Esquerda. Oh, Simple, tem calma. Vou dar duas pazes que eu estou muito irado. Nice, motherfucker. Nice, motherfucker. Pera, deixa de estar aí com o palo. Estava no meio da praça, sabe? Estava a comer da ponta. Matei. Mas um? Foi para a esquerda. Olha, está outro. Olha. Para ti, vai dar.
lá, onde é que ele está? Ao meio ar. Espera aí que vou molar. Sai que ele vai saber. Vai aqui um B à frente. Ei, caralho. Voltei. Tem meio. Cuidado, banana, cuidado, banana. Ai, Jesus, o que eu acabei de fazer agora? Oh, o que eu acabei de fazer agora? Jesus, olha lá. Esse gajo, ó, tem bom, não mola, porque ele passou mola, por isso é que me matou. Nada. Casa mola. Tá no BS? Tá. Tá o sítio. Ui, Jesus. Ai, que puta de barroca, aqueles grauzinhos aí, caralho. Não, eu conheço, não estou. Dois flicks daqueles à homem agora. Foi. Mais um e eu sacava logo a pizza fora com dois. Guávia. Eu já não falo.